esse mimo super especial da Bailuna Atelier. Nós estávamos super ansiosos para receber esse kit aqui em casa. Olha, veio até um bilhetinho. Muito fofo. Faz um tempo que a gente está pensando em como é que a gente ia organizar melhor os nossos passaportes. Os 2 kits vêm embalados nessas sacolinhas e agora bora abrir. E esses foram os nossos kits e já marca muito aquele amigo que você quer comprar um kit junto. Corre lá na Bailuna que ela tem vários tipos de cores diferentes. E olha que charme essa personalização da minha letra. Adorei. E essa tag para mala? Puro luxo.